meninas e meninos, hoje eu vim gravar pra vocês, então hoje eu vim fazer slime. Ai, Isabela, por que você tá com essa começa toda suja? Porque eu fiz mais slime agora. Então bora fazer de novo. Vou fazer só um pouquinho, porque não pode gastar muita cola. Fazer só esse tantinho, né? Porque a espuma vai o crescimento, né? E eu já gero muita espuma, já deu pra perceber. E chega de espuma. Agora a gente coloca o creme, esse creme, né? Eu não tô falando que marca, eu tô mostrando pra vocês, mas vocês sabem que é cola, hidratante e espuma. Meu ingrediente secreto. Aí eu mexo com minhas próprias mãos. Ó. Aí eu ativo. Certo, ativo. Eles já vão dando um crescimento. Ele já vai dando uma desforma. Né? Crescimento. Crescimento. Aqui eu vou ativar aqui. Porque acho que aqui também é. Aí, gente, ó. Ela vai começando a desgrudar. Que já tá no ponto certo. Ela ainda continuar grudando na sua. Linda bala, né? Oi, olha. Linda e bela. Que também pode ser bela. Linda e bela mão. Você coloca um pouquinho mais de bórax. O que é bórax? É o ativador, gente. Viu? Que é o ativador que ativa o slime. Viu? Aí, ó, ele vai parando de grudar. Quando ele para de grudar é porque ele já tá bem. Não precisei dessas coisas aí que a Hanso faz, não, que fala. Gente, eu já voto com isso. Vai lá, ela não mostra o que de ingrediente que ela usa secreto. Aí quando você faz a slime dessa pessoa, fica tudo cagado. Entendeu? Eu fiz sem pular, sem fazer nada. Né? E ela faz o clique super bem. Isabela, você já fez uma slime? Já? Essa rosinha aqui, ó. E essa branquinha que eu mostrei pra vocês no começo do vídeo. Se vocês não viram, já pulou pro final. Vão lá no começo do vídeo, por favor. Porque a gente quer chegar na casa dos outros com tipo, olha minha slime. Deixa eu ver se aqui dá pra ativar ainda. Muito bom. Tá. Então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. É claro que eu vou limpar essa mesa, né? Porque senão mata nós. E, gente, vocês estão fazendo em cima de um tapete. Por favor, não cometa essa tragédia. Porque eu quase cometi aqui uma tragédia. Um beijo. E até o próximo vídeo. Tchau! Deixa eu falar o nome da minha slime. Essa vai ser... vai ser o nome dela, vai ser... Rosinha! Pink, vai ser Pink, na verdade.
Pink. Como as duas são brancas, eu vou inventar um nome pra uma e outro pra outra. O nome dessa vai ser Grandinha. Por que grandinha, gente? Porque essa outra aqui é pequenininha, então a outra aqui vai ser um pouquinho grandinha. Então, Grandinha. E como não podia faltar, né, filha da Grandinha, é pequenininha. Né? Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, cliquei muito ou não gostei. Então, não gostei. Vamos ver os cliques dela? Gente, eu vou limpar essa mesa aqui e já volto. Pronto, gente, ó, a mesa já limpinha. Vou pegar aqui meus slimes. Vou deitar. Ok, eu acho que vocês conseguem ver mesmo. Não precisa ver eu mesma, viu? Ó. Rosinha. Grandinha. Pequenininha. Rosinha. Grande. Pronto. Né? Aí, o que a gente vai? Aí vocês me perguntam, Isabela, você quer que vai ter que dar o cor nesse negócio? É que eu tô vendo a TV, gente. Então, bora lá começar pelo clique. Começar pelo clique, né? Bora lá. Olha a consistência dela. É bem boa, que eu fiz ela ontem. E eu deixei ela descansando de hoje, de ontem pra hoje. Ela ficando super mexida. Super Wake é mega especial. Ó. Então bora lá. Ó o clique. Gente, eu não sei fazer o clique dela certo, é porque eu ainda tô pegando essa mania de fazer igual vocês, que já são crack. Agora, bora ver a grandinha. É a grandinha, que essa é especialzinha, que essa produçãozinha, né? Ó. Agora vamos ver a pequenininha, né? Veja que a pequenininha aqui, ela tá mais superando os dois. Eu acho que quando você faz uma slime pequeno, o clique dela fica mais alto. Entendeu? Espero que vocês tenham... Ai, deixa eu voltar pra vocês. Então, gente, vocês devem me estar perguntando, Isabela, você não vai dar cor nesse slime, não? Vou. Só que eu não sei que cor. Entendeu? Como eu já tenho... Como eu já tenho uma rosinha, e eu tô com vontade de fazer
um rosinha mais escurinho. Acho que é essa pequenininha. Gente, acho que é essa pequenininha. Pequenininha vai ser rosinhas também. Ó, filha mais velha, mamãe, ou pode ser também papai, e a filhinha. É meu relógio, viu, gente? Gente, vai ficar meio roxo com rosa. Ou vai ficar um rosinha. Eu pensava que ia ficar outra coisa, né? Aquela rosinha, entendeu? Gente, já tá de dia, graças a Deus. Que horas são? Nossa, já vai estar 7 horas. São 6h56. Ó, gente, ficou lindo esse rosinha. Ó, o rosinha, claro. Rosinha, bebê. E esse vai ser que cor, gente, será? Esse vai ser, tem que ser uma cor. Todo mundo gosta. Ser azul, verde e rosa também. Dois, meio que vai ser com tons rosas. Gente, do que vocês raspar, vocês também podem fazer assim, ó. Pegar e soltar. Porque, ó, eu tô raspando, mas vocês podem fazer assim, ó. Pregou, soltou, ficou. Pregou, soltou, ficou. Pregou, soltou, ficou. Porque assim aí não acaba a sua maquiagem. Ou vocês também podem fazer em vestas. Pode inventar várias cores. E isso fica bonitinho. Vai na sorte. Acho que vai ficar uma cor mais... não bonita. Não vai ser mais um rosa. Abrir aqui, vou pregar. Pregou, ó. Tem que pegar mesmo. E solta. Ai, misericórdia. Aí, pra deixar ele rosa completamente. Ai, não era pra ter pregado meu dedo. Vou colocar um blushzinho, né? Basquinho. Aqui, ó, se ficar um tom de verde, não vai ficar mais verde, porque eu vou deixar ficar rosa. Eu quero ele rosa, não sei porque que eu tô todas as cores do planeta. Aí só falta os povos querer que eu faça, que eu mude o nome para arco-íris. Olha, eu podia mudar o nome para arco-íris, né? Vai ser arco-íris. Arco-íris. Pronto, falei certo. Arco-íris. Arco-íris Isabela Matos Silva, né? Que é o meu nome. Meu nome sempre será, mentira. Arco-íris é inventado por Isabela Matos. Acho que ninguém nunca teve esse nome aqui na slime. Arco-íris. Põe aí. Tchau, gente. Um beijo.